Então você tem mais de uma plataforma e você quer pagar mais barato em uma delas. Qual delas comprar? Muita gente por aí diz na internet que jogos no Nintendo Switch são mais caros do que em outras plataformas. E apesar dessa informação ser muito divulgada, ela não é verdade. É claro que existem casos onde isso vai ser verdade, mas nem sempre é o caso. Então, olá meus amigos, eu sou o Coelho no Japão e eu reuni aqui uma seleção de jogos que a gente recomenda para vocês que tem várias plataformas comprarem no Nintendo Switch em vez de comprar no PlayStation ou no Xbox. Essa aqui é uma seleção de jogos direto da loja do videogame, sem levar em consideração as promoções, porque todos os videogames ali têm promoções, e das promoções a gente informa nos vídeos de segunda-feira aqui no canal Coelho no Japão, beleza? Ok? Ah, já sei, a sirene da galera do Console Wars, né? A gente vai ficar dando briga aqui dos haters na internet. Olha, apesar da galera das brigas de videogame se coçar nesse vídeo aqui, calma, porque esse vídeo tem como intuito informar. Eu vou repetir, informar as pessoas que têm o Nintendo Switch e outro console sobre jogos que são mais baratos do Nintendo Switch. E eu preciso falar isso porque nem começou o vídeo e ó os comentários aqui, já tem gente comentando. Ah lá, o Nintendista passando pano dizendo que o Nintendo Switch... Outra coisa que eu acho importante citar é sobre o Game Pass. Esse é um serviço maravilhoso que infelizmente não está disponível no Nintendo Switch. Por favor, Nintendo, deixa a Microsoft colocar o Game Pass no Switchão, e que ele é o melhor custo-benefício de mercado. É claro que eu estou falando dos jogos para serem comprados avulsos nas lojas, não nos jogos incluídos no serviço, tá bom? E só para finalizar, eu não preciso nem falar que todos esses jogos do vídeo são as nossas seleções de recomendações. Ok? Combinados? Tudo certo? Podemos começar sem treta? Então bora começar falando mal do lixo do PlayStation. Eu me aguentei, mano, me desculpa, é brincadeira, galera, calma, meu PlayStation aqui, ó, só tem amor por ele, sério. Ó, pronto, é zoeira, calma. Antes de começar, galera, quero lembrar da loja easygames.com.br. Essa é uma das lojas mais recomendadas do Brasil para vocês poderem comprar coisas relacionadas a Nintendo, a PlayStation e Xbox. Então se você tem aí um dos videogames, lá na easygames.com.br você vai encontrar os melhores preços, tá? E não apenas preços, mas eles têm um acervo de games e acessórios que você não encontra em outros lugares no Brasil. Pelo menos não com a confiança que a Easy Games tem, tanto do seu público quanto do atendimento e da rápida entrega também. Então se você está procurando uma loja que entrega rápido e tenha bons preços e um bom atendimento, easygames.com.br, vou deixar o link deles aqui na descrição. Vale a pena conferir os produtos de Nintendo, lá tem os jogos, os lançamentos e acessórios. Se você está querendo pegar um acessório para Nintendo Switch, um controle novo, um leg strap ali, né, aquela alça de perna do Nintendo Switch Sports, porque você comprou a versão digital, pega na Easy Games. Mesma coisa, controle de Xbox, consoles, PlayStation, dá uma olhadinha lá, easygames.com.br, links aqui na descrição. Galera, pode confiar, os caras são firmeza mesmo. Agora sim, meus amigos que gostam de videogames, vamos nessa, porque é hora de economizar. Crash Bandicoot 4 It's About Time. Se você é fã de jogos de plataforma, você precisa ter esse game em qualquer um dos seus consoles. Seja você fã de jogos 3D ou mesmo de plataformas 2D, já que Crash Bandicoot 4 It's About Time transita bastante entre esses dois estilos. Se você tiver um Nintendo Switch, é nele que teremos a versão mais barata, por R$200 fora de promoção, enquanto ambos Xbox e PlayStation cobram R$250. R$50 aí de economia não é pouco, e para quem acha que a diferença tá pequena, saibam que dá pra comprar 25 bons jogos com esse valor. É só você ver esse videozinho aqui que você tá vendo na tela, onde a gente lista esses 25 jogos nesse preço pra vocês no Nintendo Switch. Como eu sempre falo, quem segue aqui o canal Coelho no Japão paga mais barato nos jogos, e é por isso que você deveria clicar aqui e se inscrever e ativar o sininho de notificações. E se quiser economizar mais, ó, a playlist de economia aqui dos vídeos de quarta-feira no canal, que são os vídeos de economia, tá na descrição. Voltando ao Crash 4, aproveitem que essa é uma das melhores versões portadas pra Nintendo Switch, né, de jogos que originalmente foram pensados e outras plataformas e vieram pro Switch. Eles refizeram boa parte das texturas e até modelos 3D para ser condizente com o hardware do Nintendo Switch, em vez de simplesmente copiar e colar o arquivo de um console pro outro e deixar a resolução menor e tudo mais. Ficou muito, muito bom, e esse jogo é demais, galera. Tem uma análise completa dele aqui no canal, que é essa que vocês estão vendo aí.
Alien Isolation. Galera, geralmente a frase no Nintendo Switch você paga mais caro vem acompanhada de e é pra jogar pior. Infelizmente existem muitas pessoas que passam desinformação na internet, o que não é sempre a verdade, tá? Por exemplo, no caso do Alien Isolation, você vai pagar menos a versão do Nintendo Switch e você vai jogar uma versão que tá até melhor no Nintendo Switch do que no PlayStation 4 em muitos momentos do jogo, e ainda tendo a praticidade de jogar em modo portátil. Em termos de preço, 60 reais do Nintendo Switch, enquanto no PlayStation você paga 100 e bizarros 180 reais no Xbox. Que ainda mais estranho é o preço da Steam. Não sei se essa versão do Xbox e da Steam é a mesma, me digam aí nos comentários se alguém souber. Alien Isolation ainda é um dos melhores survival horrors disponível para todos os consoles, então aproveitem esse jogaço, coloca na wishlist aí. Quando entrar em promoção você já pega ele e joga. O próximo jogo, meus amigos, é Hollow Knight. Eu sei que tá todo mundo hypado pra Six Song, mas eu ainda sei também que algumas pessoas nem sabem o que é Hollow Knight. Então bora mudar isso agora mesmo. Hollow Knight é um dos melhores jogos indie já feitos e um dos melhores Metroidvanias já feitos também, que influenciou muitos jogos que vieram depois dele, incluindo o próprio Ori and the Will of the Wisps. E olha, nem custa muito dinheiro conhecer Hollow Knight não, tá? Já que no PlayStation ele custa R$62, além de estar na Plus Extra, e no Xbox ele custa R$57 e também está no Game Pass. Já no Nintendo Switch a gente não tem um serviço de assinatura, mas o Hollow Knight é tão barato e longo que vale a pena comprar de qualquer forma, tá? Ele custa R$28 na eShop do Brasil e metade desse valor na eShop da Argentina. É, isso mesmo, R$14 se você comprar na eShop da Argentina no Nintendo Switch. Então se você não quiser pagar o preço de uma assinatura para poder jogar Hollow Knight, a versão mais barata é no Nintendo Switch. Lembrando que é um jogo de mais de 30 ou até mesmo 50 horas para terminar e passa de 100 horas para quem quiser fazer tudo. Intruder! You will go no further! Guards! Seize him! O próximo game é Ni no Kuni 2 Princess Edition. Galera, a série Ni no Kuni é maravilhosa e a Bandai Namco mandou demais na precificação do jogo na versão do Nintendo Switch. E especificamente se tratando do segundo Ni no Kuni, tá? O jogo é um RPG de ação e com uma arte e trilha sonora maravilhosas. O primeiro, inclusive, foi feito em parceria com o Estúdio Ghibli. E além de bons personagens nesse RPG e boa história, inclusive ele ganhou Tier S aqui nas nossas avaliações mensais que vocês deveriam acompanhar. Se você não tá ligado, aqui no canal a gente faz análise de muitos jogos e coloca eles numa tier list. Qualquer jogo que você quiser, você entra na busca interna do canal Coelho no Japão, escreve o nome do jogo, a palavra tier, aí você vai clicar no vídeo e lá nos capítulos separadinho vai estar a nossa avaliação do jogo que você quiser, tá bom? Agora bora falar de valores. 300 conto na versão de PlayStation 4. É um jogo full price, né, preço cheio, versus 160 reais na versão de Nintendo Switch. E só pra lembrar, essa aqui é a Prince Edition, que já vem com todas as DLCs. Ou seja, no PlayStation 4, além de mais caro, quem quiser mais, como diz o Danilão do canal Danilo Veloso, vai ter que pagar mais. Esse preço localizado pela querida Bandai Namco Brasil é tão bom que superou até os preços da Steam, que cobra 160 reais na versão comum do Ni no Kuni 2, mas mais de 200 reais na versão do Princess Edition. Como eu falei no começo, esse vídeo não tem o intuito de console wars ou dizer que o Nintendo Switch os preços são sempre os mais baratos, mas é muito chato você ficar ouvindo essa mentira ser repetida tanto e tanto e tanto que as pessoas simplesmente acreditam sem pensar ou sem pesquisar. Isso simplesmente não é verdade. Muitas vezes no Nintendo Switch os preços são mais baixos, cara. Então é bom alertar que sim, em muitos casos vale a pena pegar o jogo no Nintendo Switch tanto pelo fator preço quanto pelo fator portabilidade, algo que muitos nem consideram e não pesquisaram. Enfim, a Bandai mandou muito bem nessa, e lembrando, o jogo já recebe cortes de preço em promoções também, e frequentemente a gente traz eles aqui nos vídeos de segunda-feira no canal. Agora bora falar de um dos jogos que tem o melhor Metacritic, Divinity Original Sin 2. Amigos, esse aqui é um dos melhores RPGs ocidentais já feitos, de acordo ali com as avaliações, tá? E uma das melhores dicas para jogar RPG cooperativamente online, ou seja, jogar junto aí com os amigos. Divinity 2 é um dos jogos mais aclamados em qualquer plataforma, e o Nintendo Switch é o único console onde você paga menos de 200 reais nele, já que na eShop brasileira ele sai por 185 reais e ainda podendo pagar um 145 se você comprar na eShop da Argentina. Já no Xbox está por 220 e no PlayStation 250. Então, chama aí os brothers dos RPG e pega esse jogaço para vocês jogarem juntos.
Galera, a gente tem alguns casos curiosos para poder comentar com vocês, mas antes, bora mostrar um highlight comparativo de preços. Então, fiquem de olho aqui na tela para verem os preços e DJ, sobe essa música. Agora voltando pra mim aqui, meus amigos, bora pra alguns casos onde é melhor eu explicar pra não gerar confusão, beleza? Começando com Cuphead e também a DLC Delicious Last Course. Bom, esse caso precisa ser bem analisado, tá? O jogo em si, o Cuphead, ele é mais barato no Nintendo Switch, falando de consoles. Ele sai por R$50 no Switch contra mais de R$70 no Xbox, porém, a expansão Delicious Last Course tá por R$20, tanto no Xbox quanto no Nintendo Switch ou na Steam. E a versão completa, né, o jogo mais a DLC, sai R$68 tanto no Switch quanto no Xbox. Porém, se vocês comprarem na eShop da Argentina, vocês vão pagar R$33 no jogo e R$13 na DLC, somando o IOF do seu cartão e outras taxas, tá? E aí sai por R$50. E aí ele se torna o lugar mais barato para se comprar, mesmo em relação à Steam. Sim, se você estiver usando a eShop da Argentina, a versão do Nintendo Switch é a mais barata de todas. E no nosso querido PlayStation, esquece, porque tá tudo o dobro do preço, não vale a pena pegar lá. E existem outros jogos também, meus amigos, que estão igual ou levemente mais barato no Nintendo Switch, mas a gente pode passar semanas aqui citando esses jogos, tá? De qualquer forma, também no Nintendo Switch, a gente consegue utilizar o recurso de troca de região para poder pagar menos nos valores, que lembrando, eu também já fiz um vídeo ensinando isso para vocês, e tem um quadro aqui no canal Coelho no Japão só para falar de jogos que ficam muito mais baratos em outras eShops de outros países, né, no Nintendo Switch, e que a gente faz às quartas-feiras aqui no canal Coelho no Japão, o link da playlist tá aqui na descrição, tá? E como eu falei, quem quer economizar, se inscreve aqui no canal Coelho no Japão e assina o sininho de notificações, porque eu tô aqui pra poder ajudar vocês, beleza? A gente tá com a meta aí de até o final do ano a gente bater os 300k, se você acha importante o trabalho que a gente faz aqui no canal, se inscreve aí e dá essa moral, beleza? Agora vambora pro nosso próximo jogo e recomendação, Teenage Mutant Ninja Turtles Shredder's Revenge. Amigos, embora esse jogo seja decididamente mais caro no PlayStation por R$124, no Xbox e no Nintendo Switch o preço é o mesmo, e no caso, R$95. Enquanto o Xbox tem a vantagem do jogo estar no Game Pass, o Nintendo Switch tem o troca de região PES, né, que faz o valor cair pela metade, ou seja, em vez de R$95, você paga R$43 na eShop da Colômbia, isso vai dar menos de R$50 aí com IOF. Então, se você não é um assinante do Game Pass, o que eu recomendo que você seja, ou se você quiser jogar no modo portátil do Nintendo Switch, pega na eShop da Colômbia, que é sucesso. Esse aqui é obrigatório, meus amigos, eu estou falando de Stardew Valley. Galera, Stardew Valley é um dos jogos que eu mais amo, cara, de qualquer plataforma. Ele é muito querido por milhões de pessoas e ele já vendeu mais de 20 milhões de unidades. E eu digo isso que é por mérito, tá? O jogo é realmente muito bom. Vamos lá! Ele custa R$80 no PlayStation, R$29 no Xbox, né? O jogo, ele está no Game Pass. Só que aqui é importante dar um alerta, porque esse jogo você vai render centenas de horas aí. Então, se você quiser ter ele mesmo, sem o risco dele sair de algum serviço e tudo mais, saiba disso, tá? Bom, na eShop Brasil do Nintendo Switch, ele tá o mesmo preço da Steam. Ele custa R$25. Bem pouco valor, mais barato do que comprar ele na plataforma do Xbox, tá? Mas antes que alguém fale que eu tô roubando, na eShop da Argentina, o jogo sai por menos de R$15. Então, é pagar menos em um jogo que o gráfico é o mesmo e ainda ganha a portabilidade. Ou seja, mano, Stardew Valley, ele nasceu pro Switão. Agora, galera, bora falar de Hades. Esse aqui é um game que foi indicado ao Game of the Year, cara. É um jogo indie que foi indicado a jogo do ano no The Game Awards de 2020 e vencedor de jogo do ano na IGN aquele ano. Hades é um roguelike e se você não joga roguelikes, joga pelo menos esse aqui, porque ele é um dos mais acessíveis do gênero. Ele custa R$124 no PlayStation, R$97 no Xbox e pouquinho a menos, R$92 no Nintendo Switch. Porém, R$70 na eShop da Argentina. Agora falando de um lançamento Fist
Forged in Shadow Torch. O Metroidvania realistão do coelho boladão chega nessa semana no Nintendo Switch, e ok, ele chega atrasado na plataforma da Nintendo, porque o jogo é do ano passado, mas pelo menos tivemos um desconto, já que ele tá custando R$90 na eShop do Brasil, um pouquinho menos na eShop do Chile, custando ali R$78 mais taxa, o que dá uns R$83 mais ou menos, e originalmente, aliás, até hoje no PlayStation, ele custa R$160. Esse preço do Nintendo Switch de R$90 é o mesmo da Steam, e como seria bom se todo jogo de Nintendo Switch custasse o mesmo preço da Steam, né? Mas tá aí, quem quer a versão com melhores gráficos paga R$160, quem quer a portabilidade paga R$90 e quem quer os dois vai na Steam, mas aí você precisa ter um PC pelo menos maneiro, porque o jogo é meio pesadinho, né? É, cada qual com seus prós e contras aí. E por último, meus amigos, um caso bem específico, onde mesmo se fosse o mesmo preço, valeria mais a pena no Nintendo Switch. Eu estou falando de Starlink Battle for Atlas. Vou inverter a ordem aqui e primeiro falar dos preços e depois da explicação. No PlayStation, o jogo custa R$250. No Xbox também. E na verdade, no Nintendo Switch é quase isso também, R$240. Disclaimer aqui, no momento que eu tô gravando esse vídeo, esse jogo tá em promoção saindo a 60 e pouquinhos reais. Mas vamos lá. Nesse caso aqui, é preciso ser levado em consideração que na versão do Nintendo Switch tem um conteúdo exclusivo e temático de Star Fox. E sinceramente, esse conteúdo é mais legal do que todos os outros no jogo, mano. E não é só uma navezinha de diferença não, tá? São as missões, são os personagens, tem dublagem. Então, mesmo que a diferença seja pouca, só 10 reais, esse jogo vale bem mais a pena pegar no Nintendo Switch. É o mesmo preço da Steam e vem com mais conteúdo, e é um conteúdo muito legal que agrega muito ao jogo. E esse jogo, eu repito pra vocês, é muito subestimado. Tem um vídeo aqui no canal que é unboxing do jogo mais subestimado do Nintendo Switch. E eu digo, cara, é um jogo bem legal, porque além da exploração interplanetária da campanha, que já era muito legal no Starlink Battle for Atlas, ele teve updates que melhoraram ainda mais com o modo de corrida, cara. E é um jogo que pode ser jogado de dois jogadores em tela dividida. Então, enfim, dica final aí do Coelhão pra vocês. Bom, meus amigos, essa foi a nossa lista. Eu espero que vocês tenham curtido aqui o vídeo, que tenha sido útil para vocês poderem economizar. E lembrando, todos esses jogos entram em promoção em todas as plataformas. Porém, dependendo da plataforma, o desconto pode ser maior ou menor, dependendo da época também, essas coisas vão variando. Então não tem como a gente prever esse tipo de coisa, né? De qualquer forma, os jogos dessa lista foram uma seleção de jogos que eu gostaria de recomendar para vocês. Porque se eu fosse fazer uma lista de todos esses jogos, a lista ia ser imensa, tá? Até porque toda semana a gente acompanha os lançamentos aqui, nos vídeos de segunda-feira no canal Coelho no Japão. E mano, toda semana tem uma série de jogos que lançam mais barato no Nintendo Switch. Então, apesar de ser um vídeo informativo pra recomendar jogos pra vocês e ajudar quem quiser economizar, escolher qual plataforma vai pegar, cara, e é um canal sobre Nintendo, eu também queria tirar, desmistificar um pouco essa mentira que repetem tanto assim na internet, de que comprar os jogos do Nintendo Switch é mais caro, mano. Então, pelo menos, é legal a galera se aprofundar e pensar um pouquinho antes de falar isso. Qual jogo a gente tá falando? Esse jogo aqui, será que é mais caro? Ou será que esse aqui é mais barato? Você tá falando de quê? De Game Pass? Aí, mano, o Game Pass vai sempre ganhar. É chato a gente ver uma mentira sendo passada como verdade aí durante tanto tempo na internet, não é mesmo? Mas eu tô aqui pra poder somar. Então, se você curtiu, deixa o like aqui no vídeo, inscreva-se aqui no canal Coelho no Japão pra ficar por dentro de tudo sobre o universo Nintendo. Ativa o sininho de notificações se você tem amor ao seu dinheiro, porque toda segunda-feira a gente tem os vídeos de lançamentos e promoções. E nas quartas-feiras a gente tem guias aqui de como economizar no Nintendo Switch, que é o hashtag Nintendo Barato. Eu vou deixar a playlist aqui dos nossos guias de economia na descrição, tá bom? Estamos com uma meta aí de bater 300k até o final do ano, e só um pouco mais de pessoas se inscrevendo aqui no canal a gente consegue bater essa meta, então conto com o apoio de vocês. E se vocês quiserem economizar, dá uma olhada na easygames.com.br, o link dele está aqui na descrição, dá uma moral aqui pro Coelhão e conhece lá o site, clica no link pra vocês poderem navegar e conhecer a loja ali, que vale a pena, beleza? Olha os acessórios deles lá. No mais, se você gostou dos jogos aqui da lista, eu recomendo vocês colocarem eles na lista de desejos de vocês, porque vocês vão ser avisados quando eles entrarem em promoção, e todos esses games aqui, eles entram em promoção com alguma frequência, tá? Eu sempre aviso também nas minhas redes sociais, é @RodrigoCoelhoC, lá no Twitter, no TikTok e também no Instagram. Entra lá no meu Instagram agora, que tem um post pra vocês que assistiram esse vídeo agora, vai ser muito relevante, tá? Tá lá nos meus stories. Então entra lá, @RodrigoCoelhoC. Se você quiser ouvir o meu podcast, onde eu falo de Nintendo, PlayStation e Xbox também, dá uma olhada lá, é o Up. Escreve lá no Spotify, Up Podcast, e segue a gente lá, ou se você clicar em segueup.com, tem todos os nossos links, beleza? Dito isso, meus amigos, muito obrigado por terem assistido, eu espero que vocês tenham se divertido. Compartilha esse vídeo com outras pessoas aí pra dar
dar aquela moral e pra passar a informação de verdade. Eu vou ficando por aqui. Nos vemos no próximo vídeo. Um tapa na pata do coelho pra dar sorte. E lembrem-se, sejam sempre gentis com as pessoas, porque isso é muito importante, beleza? Valeu!